Por quê? Eu preciso suportar essa loucura! Jinx? É de Jinx. Duh. Zion, é de saia do meu caminho! Tá. A gente consegue! É! Peraí, consegue o quê? Seu espírito arde em lamentos. Eu? Me confundiu com alguém, dona. Tantas armas, todas sem significado ou talento artístico. Regras são feitas para serem quebradas, igual prédios ou pessoas. Você devia piscar às vezes. Eu luto por Noxus. Eu luto por Kabum Bum Psh Piau Bum. Oi, Jinx! De quantos mísseis eu vou ter que desviar agora, hein? Chega de armas em formato de bichinhos. Isso vai ser da hora! Sobra uma de nós. Meu coração e espada são por Demacia. Me querida Speed, Pidimícia. Você parece ser confiável. Oh, também deve fazer medicina. Jinx, é tudo culpa sua. Tudo culpa sua. Ei, pessoal, entrem em pânico. Nossa, não consigo acompanhar sua música e eu adorei. É divertido te observar, Jinx. Mas você é um desperdício de tempo e talento. Regras são feitas para serem quebradas, igual prédios ou pessoas. Oh, Jinx, eu ouvi as explosões chegando. Fique à vontade, Jinx. Jinx, tatuagens duvidosas e mentalmente perturbada? Ah, tá. Talvez Piltover fique muito bem sem você, Jinx. Já vai. Você tem certeza de que ela tá do nosso lado? Me pegaram, ué! Finalmente paz e silêncio. De você, eu gosto. Só você e eu, Fishbones! E eles? Cara, tenho tanta saudade. Sabia que se você colocar líquido de arrefecimento do tambor rotativo... Chato! Você faz o bzzz e eu os papapapum! Uma descrição bem técnica. Calma lá, fera! É loucura que você quer? Você fala demais. Jinx é doidona! Quebra tudo! Fiu, fiu! Gente, onde é que desliga essa garota? O cogumelo é uma preciosa? Tá, mas quando é que eles explodem? Você estava lá. Deixe-me esquecer. A cidade pede caos. E ela ninguém admira responder. Não, eu não vim aqui pra lidar com loucura de nível Jinx.